Boa tarde a todos. Boa tarde, família Pique. Boa tarde, queridas mães. Evidentemente que é um grande prazer e uma grande realização para a diretoria do Pique, para o clube, ver a família Pique reunida mais uma vez. Para nós tem sido o maior motivo de sucesso do clube, essa participação total da família Pique nas atividades do clube e a oportunidade que nós estamos tendo de trazer todos vocês sempre juntos aqui nessas grandes comemorações, Dia das Mães, Dia dos Pais, nas nossas festas. Então, um abraço muito grande a todos, às mães o nosso respeito, o nosso reconhecimento, a nossa alegria de poder compartilhar com vocês uma data tão importante. E hoje nós estamos trazendo para vocês, eu acredito que um presente. Não sei se já conhecem o trio Amadeus, Marcele, Fábio e Gleison. Sendo que a Marcele também está sendo homenageada, porque já tem um filho de um ano, também a homenagem a ela também, como é uma mãe se apresentando para as outras mães. Eles vão, inclusive, tocar para vocês e cantar, e me pediram que lhes dissesse que a apresentação será de acordo com a demanda de vocês. Eles têm o clássico, têm o popular, e de acordo com a demanda, se vocês quiserem mais animado, menos animado, fiquem à vontade para pedir ou para manifestar qual que é o ritmo da apresentação. Um grande abraço às mães, parabéns a vocês, muito obrigado, que é o mais importante dizer a todos vocês, e fica a homenagem do Pampulha Yacht Clube, um grande abraço a todos. Obrigado. Aqui hoje com vocês pela primeira vez no Pique e uma honra muito grande também estar passando o Dia das Mães aqui junto com vocês. Esperamos que vocês vão, assim, preparamos com muito carinho essa apresentação. Talk of darkness, forget this light that fears in me. Nothing can harm you, my words will warm and calm you. Let me be your freedom, let daylight dry your tears on you. We feel beside you,
be your light, you're safe, no one will find you. Your fears are far behind you. All I want is freedom. I want to follow blinding to, always beside you, to hold me and to hide me. Then suddenly you'll shine with me alone, like that will lead you over some doom. Say you'll beside me, anywhere you go, I'll go true. That's all I ask for. Say you'll sit with me alone for lifetime. Say the wind will follow you. Share it today with me. It's night, it's lonely. You know I do. Love me, that's all I ask for. Share it today with me. It's night, it's lonely. You know I do. Love me, that's all I ask of you. Muito obrigada. Goes like this, the fourth, the fifth, the minor falls, the major lift, the baffled king composing, hallelujah, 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 hallelujah. Faith is true, but you need a breath. Song of faith in all the road, the beauty of the moonlight in a dream. She tied you to a kitchen chair, she broke your throne, she cut your hair, and from your lips a trillion hallelujah, hallelujah.
sad, but it wasn't true. I watched them all fall, me and you right into myself. What a wonderful world. Well, as the sky is so blue, and I see clouds of white, the bright ones are clear. I'm like a dog, and I'm into myself. What a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, saying, how do you do?